Olá, sou a Simone Fávaro, pesquisadora da Embrapa Agroenergia. Nós vamos falar hoje um pouco sobre matérias-primas potenciais que podem ser utilizadas na produção do biodiesel. Dentre elas, existe uma palmeira que ocorre no território brasileiro chamada de macaúba, em algumas regiões também conhecida como bocaiúva ou como coco-babão. A macaúba produz esses frutos arredondados, e desses frutos nós podemos tirar dois tipos de óleos. Um é o óleo da polpa, com essa coloração mais alaranjada, devido à presença de pigmentos naturais, conhecidos como carotenoides, e o outro tipo de óleo é o óleo da amêndoa, esse óleo de coloração mais clara. Eles têm propriedades químicas diferentes e também, por isso, aplicações diferentes. O óleo com melhor desempenho na produção do biodiesel seria este óleo oriundo, então, da polpa. As grandes vantagens que a macaúba pode representar para entrar nessa matriz de matérias-primas seria, primeiro, um alto rendimento de produção por área. Há estimativas em torno de 4 toneladas de óleo num hectare, o que corresponde à produção do óleo de palma, que é o mais produzido no mundo hoje. Outra vantagem é a possibilidade de estabelecer sistemas de cultivo da macaúba, com integração com lavoura, com a pecuária e os locais onde ela pode ser produzida. É possível nós termos macaúba sendo cultivada desde o norte do Paraná até mesmo nas regiões do semiárido brasileiro. Além dessa grande produtividade em óleos, para a produção do biodiesel especificamente, o processamento da macaúba gera uma boa diversidade dos chamados coprodutos, que também têm aplicações que vão agregar valor à cadeia. Por exemplo, a própria casca, essa parte mais externa do fruto, ela pode ser empregada na produção de energia elétrica. Faz-se um processo de queima, essa queima gera calor e o calor é convertido em energia elétrica. Da mesma forma, podemos utilizar o chamado endocarpo. O endocarpo é um material bastante duro que recobre a amêndoa e ele tem um poder calorífico, um poder de gerar calor, até mesmo um pouco maior do que o eucalipto. E num hectare gera-se em torno de 6 toneladas deste produto. Então, é um potencial muito grande para compor, né, o rol de energias renováveis também no Brasil. A amêndoa da macaúba, se você comer, ela tem um gosto de coco. Mas depois de retirar o óleo, ela gera a chamada torta residual. A torta é esse produto, então, que seria a amêndoa já retirada da fração de óleos, muito rica em proteínas de excelente qualidade, que podem servir tanto para a nutrição humana quanto para a nutrição animal. E da polpa, nós também temos uma torta residual, mas ela é mais rica em fibras, que da mesma forma pode ser empregado tanto na nutrição animal quanto na nutrição humana. Além desses produtos imediatos, cada um desses compostos ainda podem ser trabalhados pela química de renováveis e desenvolver inúmeros outros produtos. Por exemplo, o uso mais comum da macaúba no Brasil, que aliás temos que chamar atenção, o aproveitamento da macaúba não é algo novo, é algo que já está na história do Brasil, principalmente no estado de Minas Gerais. Já houve ali no passado grandes indústrias, mas naquela época o principal aproveitamento dos óleos era para a produção de sabões, que hoje voltou também a ser produzido. Então a macaúba é uma espécie da nossa flora com grande potencial para a indústria do biodiesel.